Meus amigos, muito bom dia, um excelente sábado para todos nós. Vamos falar aqui hoje sobre um nosso instrumento, o trompete. Mas dessa vez não falaremos ele como instrumento musical, ele como símbolo, né? Símbolo de divindade. E essa simbologia, por muito tempo, ela foi mais até importante do que o próprio som do instrumento, o símbolo ao que ele se remete, né? E nós vamos pegar por boa base a Bíblia e os acontecimentos históricos desta época, principalmente, onde relatam isso com muita clareza, sobre essa forma e entendimento sobre o trompete. Nós já falamos aqui sobre diversas vertentes do instrumento trompete, como comunicação a longa distância, imitação de animais, o amedrontamento de animais, armadilha, como utilizado na guerra para comandos militares, para anúncio de jantares de rei de guerra e assim por diante. Dessa vez nós falaremos sobre a divindade do trompete, a sua forma, o que é aliado por detrás, não somente do seu som, do seu significado e as formas com que ele era feito para simbolizar algo superior ao homem. Né? Então nós temos que entender aqui que nós estamos falando de um período aí de muitos anos atrás, né? Então esse período que nós estamos dizendo são mais de 2000 anos atrás na história. Então essas tribos, elas estavam em contato com as demais tribos e havia grandes discussões, de certa forma, e de entendimento religioso. Então o Deus de uma tribo é o inimigo da outra, né? Então existiam esses confrontos costumeiramente, né? Nós vamos ver isso em Daniel, nós vamos ver na passagem de Elias, e em vários momentos esses confrontos entre deuses aconteciam, né? E esses confrontos eram tidos desde a época lá de Moisés, quando jogou o cajado, né? Transformou em cobra, e os outros também jogaram, transformou em cobra. Então nós vamos ver a ligação que isso tem com o trompete, né? Bom, primeiramente com o seu próprio nome, o trompete. O trompete, ele era chamado nesta época de Bel. E há um motivo para isso. Bel era um deus. Então, esse deus aí, de outras tribos, também poderia ser chamado de Baal, dependendo da tribo. Mas o nome do trompete era Bel em alusão a esse deus. Então, quando se tem na Bíblia falando nesta época do trompete, ele jamais vai estar escrito como Bel, porque você escrever Bel era como você escrever o Deus, como cultuar o Deus dos outros. Então, em vez de Bel, você vai escrever buzina, né? E há um motivo para isso. Nós fomos ler no capítulo de Daniel, no versículo 5, está aquela parte tão conhecida, né? Que o rei mandou se aprostar diante dele quando ouvires o som da buzina, da flauta, da harpa, da sambuca, do saltério, da gaita de foles e de toda sorte de música. A buzina aí é o Bel. E há um motivo para que seja escrito buzina, né? Que eles adotam o nome com que os gregos chamavam esse instrumento de buzina nessa época. Como sinalizador, como buzina, né? E nós vamos fazer as relações até chegar na buzina, o motivo pelo qual se chama buzina, né? Primeiro que nós temos que entender que todo nome que tem El, nós já falamos isso aqui em outras oportunidades, significa divino ou ligação ao divino, né? Então, o próprio nome El separado, ele já era uma referência a Yahvé, Javé ou Jeová, conforme você queira entender, conforme a tradução, né? E nós temos algumas saudações em El, que é o nome Bel, né? Que é El Shanai, né? Que significa o nome que eles, os hebreus davam para Deus, mas quando você falava El Shaddai, você queria dizer Deus Todo-Poderoso, né? Elohim, que já é uma das primeiras manifestações que você vai encontrar, significa multiplicidade de poder ou tricotomia, Pai, Filho e Espírito Santo, conforme você prefira, né? El Elyon é o nome utilizado para referir Deus Altíssimos. Então, você vai ter o plural de El, que vai ser Elim, que aí quando tiver escrito Elim, é deuses, outros,
plural de outras tribos e assim por diante, né? Você vai ter a outra saudação chamada El-Olam. El-Olam significa Deus eterno. Aí você está atribuindo a eternidade de uma manifestação. Já El-Olohe significa Deus de Israel, que é próprio nosso. Assim como Emmanuel termina com El, significa no final Deus conosco. Nesse El-Olohe significa agora só está com a nossa tribo, né? El-Roi significa Deus que vê, Deus que sabe tudo, Deus que nada se esconde dele. E vários outros nomes na Bíblia que você vai ter ligado a esse entendimento, como Daniel, como Miguel, Gabriel, Rafael, Samuel, Gael, Raquel, Isael, Emanuel, Israel, Ariel, Miguel, Micael, Natanael, Josuel e assim por diante. Todos esses nomes têm um significado, e o significado desses nomes terminado em El, principalmente dos anjos, é alusão ao Deus, ao superior, ou o homem que se liga a Deus, o homem que obedece a Deus, no caso, quando esse nome é dado a homens. Não por coincidência, nós temos um personagem que nós já falamos aqui, que é o super-homem, né? E o nome dele é Kal-El, né? E o pai dele, o nome dele é Jor-El. Então, essa ligação de poder, ser superior ao homem, Kal-El, aquele que é superior ao homem, Jor-El, aquele que produziu o homem que é superior ao homem. Vemos aí que Jor-El é diferente de Kal-El, porque Jor-El, ele não tinha poder. O filho dele passa a ter poder quando vem na terra, quando chega aqui, ele tem poder. Obviamente, uma alusão aos anjos, né? Os anjos lá, todos eles, de certa forma, têm poder. Então, não é muito diferente um do outro. Eles passam a ter poder, de certa forma, quando vem à Terra, porque eles aqui têm poder, os demais não têm. Então, eles se tornam diferentes, sendo superior ao homem, né? Então, sempre vai aparecer essa conotação de El, que é o lado superior do homem, ou aquela que se liga ao superior do homem, que é acima do homem, né? E nós temos outras figuras, como Papai Noel, né? Por que Papai Noel? Porque Jingle Bell, né? Obviamente, Jingle Bell é o balançar dos sinos, né? Os sinos que balançam, os sinos que tilincam, os sinos que tocam, os sinos que soam. E o trompete era sino que, até hoje, se nós formos ver a ficha técnica do trompete em inglês, ela vai vir escrito, ao invés de campana, vai vir escrito bell, que significa sino, que significa sinalizador, né? Ok. E quando nós somos Papai Noel, ou Papa, o sumo pontífice da Igreja Católica, o que que significa? Pai é o seu pai, aquele que gerou você. Papa, quando se repete duas vezes, é aquele que te liga ao pai de todos, certo? Então, o Papa, que na Terra, é aquele que te liga ao pai eterno. E o Papai Noel, é o Papa de novo. Noel é aquele que te liga à divindade, ou te liga à bondade, que te liga, que nós já falamos aqui, que era São Nicolau, né? Que é um bispo nórdico, né? Então, agora voltamos aí à questão do nosso instrumento, o trompete. Por que que esse instrumento ele era atribuído aos deuses? Por quê? Em especial. Depois, lá na frente, João, na Ilha de Patmos, escreve as trombetas, que é o trompete maior, que viriam ser tocado por anjos, né? Nós já falamos da história da Fama, que é uma personagem grega, que ela utiliza o trompete para anunciar à distância, que o trompete não era diferente nessa época de um microfone, né? Então você anuncia aqui, se ouve à distância lá. Por que esse instrumento? Ele é por vários motivos. Nós vamos ter motivos quase ao infinito. Primeiramente, pelo formato dele, né? O formato do trompete, em determinada época, se assemelhava à cobra, né? Que era um chifre, a galhada. Que por isso que vem de Bel, que é o Bel Hunt. Berrante, que ficou sendo chamado, mas é o Bel, novamente. Então, é a astúcia da cobra, é o anúncio da sabedoria que foi entregue ao homem no Éden, né, que é o motivo pelo qual ele se liga à divindade.
É necessário que se nós falamos de um detalhe que hoje não é importante, mas nessa época era extremamente importante, a postura com que o músico toca. Já falamos anteriormente aqui. Então você tinha três posturas e só o trompetista tinha três posturas. Tocando com a cabeça voltada para cima, tocando reto como se toca hoje e tocando voltado para baixo como normalmente se toca um oboé ou um clarinete, né? Então elas significavam coisas diferentes. Se você tocava com a cabeça voltada para cima, geralmente esse toque era feito com a embocadura primitiva, que é com bochecha, você tocava na região mais aguda, geralmente era o clarino que fazia isso, e ela servia única e exclusivamente para anunciar o imperador, o faraó, o rei, ou a divindade. Você jamais poderia tocar desse jeito, fora dessas ocasiões. Era único e exclusivo para isso. Então nós vemos aí o grande famoso Dizzy Gillespie, que toca com a embocadura primitiva, nós já falamos no episódio voltado para ele, e o trompete dele também é erguido para cima. Obviamente que Dizzy Gillespie, a história que envolve essa, foi um acidente, o trompete cai no chão, numa festa, e inclina para cima, e ele experimenta o trompete dessa outra pessoa e gosta. Mas, mesmo que de forma talvez inconsciente, ele replica o que se acontecia naquela época. Trompete para cima, embocadura medieval, né? Reto, você não tem tanta necessidade de anunciar ao longo. Você fazia em conjunto orquestrais. Então você tocava o trompete como nós tocamos hoje. E para baixo, como é o clarinete, voltado, inclinado para baixo, era em conjuntos menores, como conjuntos de câmara, em anúncios, jantares, assim por diante, um espaço menor. Então você tinha, além da questão da oitava, né, que você tocava mais agudo quando estava inclinado para cima, você tinha a questão do significado também e intensidade sonora. Então elas acompanhavam. Obviamente que quando você estava inclinado para cima, é onde se tocava de forma estridente. Só que nessa época aí, voltar para cima tem um significado muito diferente do que nós temos hoje, né? Você tem aquela parte Galileu Galilei, porque olhas para o céu, Cristo que um dia vem voltará. Então você, quando você olha para cima, você faz alusão a quem é superior a você. E quem fazia alusão a quem é superior ao homem é o Bel. Então por isso que o trompete nessa época chama-se Bel. Nós estamos evocando algo que é maior do que o homem, seja o faraó que descende de deuses, ou seja, o próprio deus Bel, ou deus Baal, né? Dependendo da região. E obviamente que o povo de Deus, as tribos, né? As 12 tribos do Egito, negam Bel. São equidistantes, o deus estranhos, culto a deuses estranhos. Então essa tradução, quando vem para cá, ela chama-se de bucina, buzina, né? De sinalização. É muito interessante, nós fomos pegar as primeiras buzinas, elas eram trompetes, né? Se você pegar aquela buzininha do algodão doce, ou mesmo os primeiros veículos, né, que surge lá no início do século XX, nós temos os primeiros veículos feitos pela Ford, e a buzina deles era essa buzininha feita de um fole, né, que você aperta e é um trompetinho na ponta lá, né, que é a buzina mesmo, né? Assim como depois substituiu esse fole por uma injeção de ar, e o trompete, ele passa, essa buzina tem um alcance muito maior pela injeção de ar, como acontece nas carretas ou com maior intensidade nos trens, como soa ao longo, anuncia ao longo, né? A buzina anunciando ao longo. Então é muito interessante esse capítulo em especial, né, da nossa história, aonde o trompete não poderia ser escrito como Bel às tribos que rejeitavam a divindade de outros deuses, né? Então eles não adotaram o trompete, eles adotaram depois, mais na frente, quando ele entra, introduz já toda essa esse confronto, toda essa mística já havia sido dissipada. Aí o trompete, ele passa, depois de 1500, até 1500, não era aceito ele ser tocado na igreja, né? Porque ele era largamente utilizado no campo de batalha, largamente utilizado
pelas tribos judaicas, nesse caso já, né, como o Keras e outro que nós falamos aqui, né, como o Shofar principalmente, para anunciar o ano sabático judaico, né. Então existem outras resistências que vai fazer com que o trompete ele entre no início da modernidade na igreja, ele seja aceito no início da modernidade quando já cai os, quando começa a ser discutida a questão dos grêmios, né, e até depois de mim, no final do século XVIII, eles são dissolvidos e ele entra definitivamente para a orquestra. Para completar a informação, nós temos dois contos que vai nos trazer uma ideia bem exata do significado de Bel, né? Nós vemos uma passagem da Bíblia que um da outra tribo chama Jesus de bom. E Jesus fala, por que me chamas bom? Bom é só Deus. Porque bom vem de Bel. Então, quem era bom, o que é totalmente contrário a hoje, quem é bom possui bondade. Naquela época, não. Quem era bom foi usado por Bel para fazer um ato. Aí Jesus repreende, só Deus é bom. Ou seja, só Deus tem o poder, não esses aí que vocês estão cultuando. Aí que vem o entendimento do que... Porque Jesus não aceita o carimbo de bom nessa época. Tem um outro conto também que... esse não é canônico, não está atribuído à Bíblia, mas faz parte do folclore daquela região, que dá uma outra versão sobre a história de Daniel na cova dos leões, né? O que está na Bíblia é que Daniel foi tido por parte dos persas, né, que falaram com o rei para que ele fosse o único a ser cultuado durante um período ali, ninguém poderia cultuar a outro que não fosse o rei, né? Daniel sempre orava com as janelas abertas e não havia sobre ele nenhum tipo de acusação que os ministros podiam fazer, e viram que ele subia cada vez mais na graça do rei, quiseram derrubá-lo. Nesse período, Daniel continuou orando a Deus e ele deveria ser jogado na cova dos leões. Essa é a versão que todos conhecem. A versão que é o folclore, que não está na Bíblia, não é canônica, ela conta um pouco diferente essa história. Ela conta que Daniel, ele enfrentou o deus Bel. E o deus Bel era o deus do seu rei. E Daniel falou, esse não há poder nesse deus que é feito de argila. E esse deus ficava quase como numa câmara ali, né? Que ela podia ser trancada. E durante as festividades, eles colocavam oferendas ali, trancava, selava, depois o rei vinha com o anel e selava ali. E quando se abria no dia seguinte, aquelas oferendas haviam sido consumidas. Todas as oferendas que eram colocadas ali. E o rei virou para Daniel e falou, quem é então que consome as oferendas? Ele falou assim, não é esse Deus. Ele falou, como não? A câmara fica trancada, ninguém tem acesso a ela. Tem um selo, né? Nós já falamos num período anterior, para quem se lembra, sobre o selo, que era feito com anel, o que significava isso, né? Era selado com cera. Então, se alguém rompesse o selo e depois tentasse lacrar de novo, não era possível, né? Não era, a cera rompeu, pronto. Então, quando estava selado, se sabia que ninguém havia entrado ali, né? E é trancado. Aí Daniel falou assim, eu mostrarei ao senhor se eu puder, junto com o senhor, colocar lá os holocaustos lá para que o Bel consuma. Ele falou assim, então vamos fazer o seguinte, o rei falou. Se você provar que não é o Bel que come, todos esses daí que me falam que ele come, vão ser mortos. Se for ao contrário, e você não conseguir provar, quem vai ser morto é você. E Daniel aceita o desafio. E ele, junto com o rei, coloca todos os coisas para que os outros não saibam qual é a armadilha que Daniel fará, e Daniel vem colocando farinha no chão, depois que o sacrifício lá está. E como ficava tudo escuro ali, né? Trancou, selou. No dia seguinte, abriu lá a porta, e toda aquela oferenda havia sido consumida. Não tinha mais nada ali. Mais nada estava ali. Aí Daniel falou assim, mas olhe para o chão. Quando olharam para o chão, a farinha deflagrou as pegadas. E as pegadas eram não só doente dos sacerdotes, mas como das mulheres e das filhas dos sacerdotes
que entravam ali e pegavam oferenda para fazer de conta que o Deus havia pegado. Então havia uma passagem secreta. Sob tortura, eles confessaram tudo ao rei, que eles entravam ali com as suas famílias. Por isso que as suas famílias também foram jogadas na cova dos leões. Então, quer dizer, é muito conhecido, não aqui nós no Ocidente, né? Essa história do Deus Bel, sobre as ligações do trompete, aqui no Ocidente não é tão conhecido. Mas lá do outro lado, principalmente no Oriente Médio, é muito conhecido, faz parte do folclore. É só uma questão de pesquisar um pouco, que há muitas e muitas histórias a respeito desse Deus. Beleza? Então é isso aí, meus irmãos. Um excelente final de sábado, um excelente domingo, um excelente final de semana para nós.